Sadhguru, nós como estudantes ficamos longe de nossos lares, do conforto familiar e emocional. Em termos de nossas carreiras, saímos em busca de pastos mais verdes. Com isso, buscamos companhia no sexo oposto. Algumas pessoas entram em relacionamentos que gradualmente progridem para a intimidade física. Sadhguru, então a questão é: por que nós, enquanto geração, não podemos discutir isso abertamente? Ou o sexo antes do casamento ainda é um tabu? Veja, isso não é um tipo de prescrição, isso é uma necessidade individual. Agora, devemos entender o seguinte: nesta sociedade, lidávamos com a sexualidade humana da seguinte forma: antes de uma menina atingir a puberdade, elas eram nomeadas. Este é o menino com quem você vai se casar. Na idade de seis ou sete anos, eles não se casam, mas dizem sempre para ela: o filho do seu tio, esse rapaz, você vai casar com ele, você vai casar com ele, dizem para ele: você vai casar com ela. Então, eles não se viam, não se conheciam, não tem nada acontecendo, mas emocionalmente eles estão vinculados. Antes que se tocassem fisicamente, queriam que estivessem emocionalmente ligados de uma forma poderosa? Então esta é a técnica da cultura, a forma como lidavam com isso. Então quando você alcança ou atinge a puberdade, quando o seu corpo desabrocha para certas possibilidades, nesse momento suas emoções já estão com alguém? Então você maneja o seu corpo, você não se descontrola, porque suas emoções já estão vinculadas a alguém? Então, quando elas chegam aos 15, 16, a garota se casa. Quando eles chegam aos 17, 18, o rapaz se casa. Eles vão trabalhar na agricultura ou no comércio ou qualquer que seja a atividade deles. Então, um aspecto importante da vida da juventude está resolvido. Uma coisa é o emocional, outra coisa é a necessidade física. Ambos estão resolvidos desde cedo. E é claro, naquele tempo, os filhos chegavam dentro de um ou dois anos. Então eles se engajavam e se ocupavam e eles a vida seguia, certo? Hoje em dia nossas vidas mudaram, porque quando você termina os estudos, a maioria das pessoas tem no mínimo 24, 25 anos de idade, doutorado quer dizer 30 anos, o quê? 35? Eu não sei. Depende de quão bonzinho é o seu professor. Então, vamos dizer, o tempo médio de estudo é de 25 anos de idade, até conseguirem um emprego e se acomodarem em algum lugar com segurança financeira razoável, 30 anos de idade, certo? O pico da função hormonal humana é entre 15 e 30 anos. Você não está ensinando as pessoas uma maneira ascética de viver? Você não está dando a elas algum sadhana no qual elas transformam suas energias em alguma outra possibilidade para alcançar outra coisa? Não há nada disso? E existe proximidade com o sexo oposto? Se você não quiser abordar isso, então criará uma sociedade doentia uma sociedade muito doentia que, infelizmente, está encontrando expressão de formas violentas em nossa sociedade porque não abordamos as necessidades fundamentais de um ser humano. A primeira coisa é a nutrição. Se cuidamos da alimentação, você deve entender que a alimentação é sobrevivência. Uma vez que a sobrevivência tenha sido resolvida, naturalmente a espécie. Isso nem é individual. A espécie que você é anseia pela reprodução. É assim que ela foi construída. Ela está ansiando pela reprodução porque isto é a sobrevivência da espécie. Se as pessoas não se reproduzirem, não haverá raça humana, não é? Então. Seu corpo e sua mente pregam muitos truques, como quando você olha para alguém e, de repente, você acha que aquela é a pessoa mais bonita, de repente, você acha que é a mais fantástica. Nós descobriremos isso mais tarde. Muitas coisas. Mas, inicialmente, tudo está enevoado. Veja, estou lhe dizendo. Digamos que você tenha entre 10 a 12 anos de idade, você olha para as pessoas, elas são bem normais. De repente, você fez 14. Cada pequena curvinha no corpo de alguém é um mundo por si só, simplesmente porque os seus hormônios começam a influenciar tudo. De certa forma, sua inteligência é sequestrada por seus hormônios. Agora, isto não é para ser julgado como bom ou ruim, isto é um processo natural. Pode haver algumas pessoas que vão para além disso. É fantástico para elas se puderem ir além disso? Elas não são compulsivas com isso, elas foram para além disso, fantástico para aquela pessoa, mas se você espera que a sociedade inteira vá além, você é apenas estúpido? Tal coisa não acontece. Então, definitivamente o debate sobre quando e como a sexualidade deve acontecer tem que existir. Mas hoje ainda temos um certo aspecto cultural em nós que somos um grupo emotivo nós ainda somos um grupo emotivo. As pessoas sofrem imensamente quando as coisas acontecem sem as emoções necessárias, muitas pessoas, pelo menos. Pode haver algumas pessoas que estão acima disso, mas muitas pessoas sofrem. Então, para nosso país, para nossa sociedade, como lidar com isso sem causar uma grande disrupção na estrutura da sociedade? Isso é algo que devemos discutir? Você deve pesquisar sobre isso, como fazê-lo?